Here we go. Think Tank Academy. Everybody, I'm with Master Malibu. We are in Marbella, San Pedro in Spain. It's soft in Spain. Like it's going fast, it's going like fast. This is double legs. Right away, he want to take, he want to hit, he want to hit, and you go boom. Boom. And now, bada. It's better. É melhor você entrar num clinch quando alguém vem na tua direção. Para você entrar em cima do cara numa luta é diferente. Mas a pessoa andando para cima de você, é muito fácil você fazer essa conexão aqui. Então, esse tipo de jiu-jitsu é que a gente gosta de apresentar para aplicação da lei, tá bom? Law enforcement. Yes. Está. Come back, my dear.